Primeira dica, senhas. Senhas fortes vais criar para os teus segredos no computador guardar. Para isso, os números e letras vais misturar. E datas de aniversário, nomes ou sobrenomes, jamais vais colocar. Segunda dica, informações online. As minhas informações pessoais não vou revelar, nem quando um amigo online me perguntar, pois tudo o que está no computador pode ser comprometedor. Devo manter sempre a minha privacidade, também da família e amigos, para ter segurança de verdade. Terceira dica, amizades. Só as pessoas que conheces deves aceitar. Mesmo que tenhas vários amigos em comum, deves questionar. Por isso, pergunta sempre antes de aceitar, para mais tarde não teres que te lamentar. Quarta dica, antivírus e sistema operativo. O sistema operativo e o antivírus deves sempre atualizar, para problemas poderes evitar. Quinta dica, fontes. Em tudo o que lês não podes acreditar, pois a informação verdadeira deves procurar. Pesquisa em sites que sabes que podes confiar. E quando quiseres compartilhar, deves sempre a informação verificar, já que só a informação verdadeira deves publicar. Sexta dica, sites. Os sites que vais usar, muito cuidado deves ter neles ao pesquisar, para nenhum vírus o teu computador apanhar. Antes de clicar no botão enviar, deves pensar se realmente deves postar e na internet compartilhar. Sétima dica, dúvidas. Sempre que tiveres dúvidas, pede ajuda aos teus pais, que são as pessoas ideais. Ou aos teus professores, podes sempre recorrer, pois eles, de certeza, num momento difícil te vão valer. Nesta geração, o número vai aumentando. Cada vez mais são as pessoas que se fecham num quarto horas seguidas em frente ao computador. Trocam famílias e amigos pelos jogos, pelo Facebook e pelas amigas virtuais. Queria dizer que não. Não
tornam-se mesmo violentas quando são proibidas de continuar em frente a um ecrã. Pode obrigar a um tratamento, um cenário que está a acontecer em muitas casas portuguesas. Qual é a senha do iPhone? 73% dos jovens apresentam sintomas de serem viciados na internet. 13% dos casos são graves. Os dependentes são sobretudo do sexo masculino, não apresentam relacionamento amoroso e andam no ensino secundário. Eu juro, eu não aguento mais! Sintomas da dependência da internet são: dores de cabeça, agressividade, sintomas de abstinência, irritabilidade, agitação, estresse extrema ao computador ou dispositivos móveis. Os smartphones ou os tablets agravam o problema, passou-se a ter acesso à internet em qualquer lugar. Pressionou os jovens a estarem sempre ligados. Os próprios jovens reconhecem o que se passa. 52,1% dos jovens admite ser dependente da internet. Cada vez mais, os adolescentes estão entregues a si próprios no uso do computador. Há uma necessidade de educar o jovem. Há formas de como podem fazer um uso saudável destes dispositivos. 7 dias, 7 dicas. Passa menos tempo no Facebook. Vai ler um book. Não fiques tanto tempo no Skype. Vem ter comigo. I like. Mas por isso tem o outlook. Trata-me do look. Larga o WhatsApp. I love you more like that. Sai do Snap e desliga a net. Em vez de estar na net, até claro, vai com os teus amigos passear. Viva a natureza lá fora. Sai da net. E embora. Nunca fiques na dúvida entre o mundo real e virtual. Vive no real. Então, tu que estás a assistir, para de ver este vídeo. Viva a tua vida. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Olá, meu nome é Ivo. Olá, meu nome é Igor e o nosso tema é 7 dicas para promover a segurança online. Fizemos um perfil falso no Facebook, chama-se Daniel e tem 18 anos. Pedimos em amizade várias raparigas. A rapariga que estivemos a falar nos últimos dias chama-se Bruna e combinámos encontrar-nos na escola dela. Já estou na escola dela e agora vamos encontrar no sítio em que nós combinámos. Já estamos aqui e vamos agora ter com ela. Venham! Quem és tu? Não tens nada a ver com as fotos! Se foi tão fácil saber informação sobre uma rapariga, imaginem a facilidade que é em relação às publicações. Sim. Como é o sítio que não queres estar? Então vá bem, isto é muito simples. Então é aqui que fica a internet? Não, aqui é onde podes aceder à internet. Ela fica fora do portátil. Então fica onde? Está em todo o lugar. Como Deus? Não, a internet é como se fosse uma série de cabos ligados por todo o mundo. Mas, bom, não é Deus, não é Deus. Mas Deus é o único. Então há lá. Alá não existe. Ah, homem, é uma coisa omnipresente, estás a ver? Então é como Deus. Oh, deixa lá, isto... O Facebook, olha. Mãe, inventei uma palavra passe. Olha, pode ser o nome do teu pai, José. Não, mãe, isso é muito fácil. Conseguem facilmente entrar na tua conta. Diz outra. Ah, já sei. António. Quem é o António? É o nome do meu primeiro namorado. Então, como última dica, converse muito com os seus filhos sobre os problemas online. Tchau!
tivesse informações preliminares, não vais ficar com risco nos teus dados pessoais. Usa o teu PC pessoal e não te esqueças de meter uma senha original. Atualiza o teu PC e fecha o teu Bluetooth para ninguém o aceder. E não te esqueças do Wi-Fi. Não te esqueças do Wi-Fi. Não te esqueças do Wi-Fi.